Good evening, ladies and gentlemen. Okay, this Hello, is everybody. Very good. Hello, teacher Joana. Hello, Colégio Cruz Esposa. All right. Hello, teacher Joana. How Hello, are you? Teacher Isaac. Are you ready for our Halloween talent show? Well, almost. I can say almost. That I'm getting prepared. We are trying. Yes, but I can say that I am already on the mood. That's for sure. Oh, yeah, definitely. All right, folks. Today, nós estamos aqui, eu e a teacher Joana, para apresentar para vocês o nosso plano de Halloween, show de talentos de Halloween de 2020. Já conversei com muitos de vocês, a teacher Joana acho que já conversou também, né, teacher? Com alguns já, com alguns sim, outros não. A gente, eu quis deixar mais uma surprise para eles agora. Mas agora vai ficar oficial, porque a gente preparou uma apresentação, onde a gente tentou, nessa apresentação, responder a todas as dúvidas que vinham surgindo para nós, por parte dos alunos e por parte de nós mesmos também, né, Joana? Sim, claro, para deixar as coisas bem claras para vocês, né? Exatamente. Então, a gente preparou uma apresentação de PowerPoint aqui e a gente vai passar ela para vocês agora. Teacher Joana? Vamos lá, então. Solta o play. Solta. Ok. Então, Teacher Isaac... All right, I can take it on. Yeah. Colégio Cruz e Souza presents. What does Colégio Cruz e Souza presents? The 2020 Halloween Talent Show. Yay! Yay. A oportunidade certa para assustar o colégio e o mundo com o seu talento. E aí? Exatamente. Tu lembra do show de talentos do ano passado, professora? Foi muito legal, né? It was great. It was Mas great. Vai ser um pouquinho diferente, né? Então, Sim. What is it? Mas, teacher! Você, teacher, me explica melhor isso aí. E aí? Como é que vai ser? Vamos lá. O 2020 Halloween Talent Show será um concurso transmitido ao vivo pelas mídias sociais do colégio. Mídias sociais ainda a definir, não sabemos se será Instagram, Sim, a gente, a gente ainda não decidiu, vai ser surpresa. Uns diazinhos antes, a gente vai avisar vocês. Exatamente, mas nessa transmissão ao vivo, ou seja, live, né, onde os teachers Isaac e Joana irão mostrar fotos e vídeos enviados pelos alunos. Ok? Fotos e vídeos horripilantes, né, teacher? Of course. Haverá uma votação virtual à la Big Brother Brasil para definir os vencedores e, claro, haverão prêmios também, né? Não pode faltar prêmios, né, teacher? Com certeza. Os prêmios vão ser surpresa por enquanto. E esse negócio de votação vai ser bem legal, que o teacher Isaac preparou um site que é tipo Big Brother Brasil mesmo. A gente vai poder votar ao vivo e a gente vai receber os números dos votos ao vivo. Então, na live, já no final da live, a gente já vai poder saber quem ganhou o prêmio. Não é legal? Muito bem. Let's continue. All right. Categories. Beleza, teacher. Teacher Joana, agora é sua vez. Mas o que eu posso fazer? Nossa, tem muita coisa que você pode fazer, sabia? Muitas categorias. A gente colocou várias categorias para ficar um leque bem grande para você poder escolher qual é o seu talento, né? Então, o primeiro a gente tem masks. Máscaras. Que tal criar a sua própria máscara para o Halloween desse ano? Faça a sua máscara. Crie! Eu acho que daí lá o professor de artes, né? Eu acho que ele vai poder dar uma mãozinha pra gente. Quem Alô, sabe? Nazareno. Alô, Nazareno! E aí, bata a foto vestindo a máscara. Claro, não vai bater a foto só da máscara, né? Tem que estar a máscara no rosto da pessoa. E manda pra gente. Viu que legal? Maravilha! All Sim, right! Vai... Next, Dessa teacher maneira... Isaac! Very good. Outra categoria, another category, makeup. Olha só que
Que maquiagem horripilante nós temos aqui. Ah, e você? Você já experimentou pintar a sua cara toda como esse guri aí da foto? Faça sua maquiagem horripilante e nos envie essa foto para nos assustar, mas também para participar desse concurso nessa categoria e, quem sabe, ganhar um prêmio. Alright? Very nice. Ano passado teve umas maquiagens muito legais, né, Isaac? Ah, eu lembro daquela do Dia de los Muertos. Ah, sim, aquela menina que era minha aluna, ela era do quarto ano. Nossa, ficou perfeita. Tinha várias muito legais. Aí eles usaram aqueles sangues, aquelas coisas, né? Foi bem, bem produzido. Ó, vamos fazer uma coisa muito legal aí, hein? Eu tenho certeza que esse ano, apesar da distância, do distanciamento social, vai ser ainda melhor. Com certeza. Vamos lá, next! Opa! Jack-o'-lantern. Peraí. Ui, a teacher pulou aqui. Ok. Jack-o'-lantern. Sabe aquelas abóboras sorridentes ou com cara de mal que a gente... E banguela? Que a gente vê nos filmes americanos, né? Que eles colocam vela dentro e enfeitam as casas no Halloween. Que tal criar a sua? E por que não usar uma outra fruta? Olha esse com watermelon. Fica bem legal também, né? Porque eu acho que é mais fácil, né, teacher, fazer um com watermelon, que a gente encontra mais aqui no Brasil, do que uma abóbora, né? Sabe por quê, teacher Joana? Nos Estados Unidos, em outros países, encontra-se mais aquelas abóboras grandes, né? Aqui as abóboras que a gente tem são as morangas, que são mais... Chatinhas, né? Mais chatinhas. É mais difícil. É muito difícil, elas são duras. É verdade. Uhum. Então, mas... gente, criem. Pode ser num melão, numa melancia, né? Em qualquer fruta que dê para fazer a cara, né, do Jack-o'-lantern, vai ficar bom. Very good. Okay, next. What's next? Costume. Ah, costume. Costume não é um costume, gente. Não é um festival de costumes. É um festival de quê? Fantasia. Very good. Então, claro que essa categoria não podia faltar, né? Costume, fantasia. Faça sua própria fantasia. Claro que a maquiagem pode fazer parte dessa sua fantasia. E, portanto, se você fizer a maquiagem e fantasia, você pode se inscrever nos dois, nas duas categorias. Você vai enviar uma foto, assim como para as outras categorias, e assim você já estará participando do nosso concurso. Lembrando que se você tiver os dois, o costume, você tem que ter a foto do corpo inteiro, né? E aí, para você concorrer na categoria de make-up, de maquiagem, aí procura focar a foto no rosto. Então, se você tiver os dois, bate uma só do rosto e outra do corpo inteiro, que daí você pode concorrer em duas categorias, né? Muito bem lembrado. Muito bem lembrado. Next. Ha, ha. Evil laugh. Sabe aquela risada macabra? Você tem a sua, teacher? Of course. Do you want to hear it? Eu também tenho. Eu e o teacher Isaac, a gente sabe fazer uma evil laugh muito massa. Então, se você tem a sua, grava um vídeo com a risada horripilante e manda pra gente. Então, vamos escutar a evil laugh do nosso teacher Isaac. Go! Começa? Eu começo? Uh-huh. Então, vamos lá. Deixa eu mentalizar algo bem horripilante aqui. Alguma maldade. Nossa, chegou a faltar o ar. Olha, gente do céu. Já assustei. Very good, teacher. Are you ready for mine? Yes, I am. Ok. Ah, vamos respirar fundo. Impressive. Okay. You see, it's like a witch. Yes, uma bruxa. Temos uma bruxa aqui. All right. All right. Oh, viu? Não mexam comigo, né, teacher? Don't mess with teacher Joana. Next. Videos.
Ah, gente, hoje em dia todo mundo faz vídeo, né, Tietchan Joana? Com essa mania do TikTok aí, né? Até nós viramos youtubers, né, Teacher Isaac? Pois é, convenhamos. Não tinha nem ideia como fazer isso antes da pandemia, e agora a gente tá craque em edição, em tudo, então, ó. Exatamente. E eu aposto que os alunos também estão, né? Exatamente. Pensando nisso, a gente criou essa categoria, claro, de vídeos. Então, se você tem uma habilidade com a câmera, e hoje em dia, com toda a tecnologia presente, tenho certeza que tem muitos alunos que têm. Que tal, então, fazer um filme curto para contar essa história horripilante? Certo? Gente, para mais informações sobre essa categoria, é uma categoria um pouquinho mais complexa. Os vídeos têm umas regrinhas, tá? Então, eu gravei um outro vídeo. Eu e a Teacher Joana, na verdade, ainda vamos gravar esse outro vídeo, né? Para falar especificamente dessa categoria. E aí, a gente vai passar o link para vocês, para quem quiser fazer um vídeo, quem quiser participar dessa categoria. Tá legal, Teacher? Será que ficou não, claro? Não, ótimo. Sim, aí a gente deixou só esse vídeo, esse outro vídeo que a gente vai mandar explicando sobre como fazer os vídeos, para quem tiver interessado nisso. Quem não tá, assiste só esse sobre as outras categorias que a gente abriu aqui. Maravilha. Também certo. Porque hoje em dia ninguém consegue assistir vídeo de mais de 20 minutos, né, Teacher? Não, não. Nossos vídeos têm que ser bem curtinhos, senão não dá tempo de apresentar todos, né, Teacher Isaac? Exatamente. Next. Ha! Next. When? Nossa, Teacher, eu adorei esse Halloween Talent Show. Quando é que vai ser? Me conta! Pois tô é, ansiosa já para fazer meus vídeos. Te conto sim, teacher. October 30th. It's a Friday and everything's better on Friday. Tudo é melhor na sexta-feira. Oh, yeah. Né? All right. No 30 de outubro, um dia antes do dia oficial, né? O dia 31 de outubro é o dia de Halloween oficial, mas como é sábado, nós faremos no dia 30, ok? Sexta-feira, Friday, at 4 p.m., às 4 da tarde. Essa live de YouTube, não sei se é YouTube na verdade ainda. Não, a gente não sabe ainda, ó. Decidimos ainda. Mas essa live, ela vai ser uma live de mais ou menos uma hora e meia ou duas horas no máximo, tá? Então a gente não deve passar das 6 horas, tá? Sim. E cool, teacher! Cool! You can't wait, Teacher Joana. I can't wait. I'm so excited. Neither can I. Okay, what's next? Aha. Applications. Tô ansiosa, teacher. Como é que eu me inscrevo nisso? Pois é. Sabe que a gente criou até um e-mail próprio para isso, teacher? Vamos lá. Very good. Olha só, as inscrições de fotos e vídeos devem ser submetidas por e-mail halloweencruzesouza@gmail.com, @gmail.com, alright? Prazo, gente, atenção ao prazo, 23 de outubro de 2020, então vocês têm mais de um mês para fazer e bolar as ideias de vocês. Seleção. Gente, olha, eu só vou dar um recado rapidinho, professor. Por quê? Porque prazo é uma coisa tão difícil, né, com os alunos. É difícil de obedecer prazo. A gente tá dando um prazo bem longo já, pra depois não chegar um dia antes, assim, por favor, teacher, deixa eu mandar o meu vídeo. Não, gente, sabe por que que não dá? Porque a gente tem que selecionar, a gente tem que assistir pra ver se dá pra reproduzir na nossa live, né, Teacher Isaac? Então tem que obedecer o prazo. Exatamente. E como é que a gente vai selecionar esses vídeos, teacher? Serão selecionadas as melhores apresentações de cada categoria, considerando o tempo limitado do evento. Como assim, considerando o tempo limitado do evento? Porque eles não podem ser muito compridos. Tem que ser vídeo curtinho, né? Claro que foto é rapidinho, mas tem que ser tudo curtinho para dar tempo de a gente apresentar todos eles, certo? Exatamente. Lembrando que a live não pode passar de 2 horas, então se a gente tiver muitos vídeos, a gente vai ter que selecionar. A gente vai ter que, eu e a Tietchan Joana, somos a comissão aí e faremos essa seleção. Legal. Premiação. O que a gente pode ganhar se a gente se inscrever, Tietchan?
vai ter um prêmio por categoria que a gente ainda não vai divulgar. E exatamente. Quem participar vai ganhar pontos na nossa matéria de inglês. Muito bem. E olha só, spoiler sobre a categoria vídeos. Se os vídeos que vocês gravarem tratarem também de outras disciplinas, vocês poderão pleitear aí uns pontinhos com os outros professores também. Com certeza. Tá? E como a teacher Joana já falou, haverá uma votação online por meio do site menti.com. É um site que eu já usei com alguns alunos. Ele dá os resultados na tela, na hora, e é bem legal, tenho certeza que vai funcionar direitinho. O que mais? What else? What else, teacher? Tem mais alguma coisa que a gente precisa saber sobre tudo isso? Claro que tem. Yes, of course. Olha só, o Halloween, ele é uma tradição da cultura inglesa e norte-americana, dos Estados Unidos. É importante a gente entender a língua inglesa que a gente aprende em sala de aula como parte dessa cultura. E como parte dessa cultura, então, é interessante a gente estudar o Halloween. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que valorizar a cultura nacional. E a gente, aqui no Brasil, em Santa Catarina, a gente também tem tradições incríveis. Por exemplo, Tietchan Joana, tu sabia que o dia 31 de outubro também é o dia do Saci Pererê? Sério? Eu não sabia disso! Olha que legal! Que coincidência, né? É, pois é. Muita coincidência! Tá aí uma dica de fantasia, se vestir de Saci. Exatamente. Se tiver calor. Mas aí, Saci, tem que estar calor, né? Porque o Saci só usa um shortinho. Mas 30 de outubro em Santa Catarina, em Florianópolis, acho que tá de boa, né? Acho que tá de boa. O que mais? Tá. Já ouviu falar de mula sem cabeça, Tietchan Joana? Já. Eu acho que a gente já aprendeu bastante da cultura daqui, né? Eu acho tão legal que... E Floripa é a Ilha das Bruxas, né? A gente tem aquela tradição lá das pedras da praia de Itaguaçu, de coqueiros, que eram bruxas, né? Que foram transformadas em pedras. A gente tem a Ilha da Magia, então a gente tem muita coisa para buscar na nossa cultura. Vocês podem, além de buscar o Halloween dos Estados Unidos, vocês também podem se inspirar nas nossas lendas e culturas da ilha. Se você for na internet, você vai encontrar muita lenda legal. E que tal contar uma dessa lenda num vídeo? Olha que legal! Exatamente. Não é uma boa opção? Sem spoiler do próximo vídeo, porque já estamos... Ah, sim, com certeza, Só tô dando umas diquinhas, assim, para eles se empolgarem a assistir o nosso próximo vídeo explicando sobre os vídeos pro show de talentos. Maravilha. Next one. Let's see. What's next? Well, so... Teacher Joana and you all, happy Halloween. If you have any questions, se tiverem quaisquer questões, vocês podem escrever para esse e-mail que a gente criou especialmente para esse evento. halloweencruzesouza@gmail.com. Atenção a como a gente escreve Halloween e Cruz e Souza, né? Eu próprio, muitas vezes, acabo escrevendo Souza com Z. É, aconteceu já várias vezes isso de alunos me enviarem e-mail do Cruz e Souza com Z e eu nunca recebo. Exatamente. E atenção que Halloween não é Halloween, né? Muita gente... Não é hello, é hello, hello. É. E também Halloween, porque hell é inferno, né? Daí associa com... É, também pode ser. Mas olha só, prestem atenção. Dois L's e dois E's, ok? Prestem atenção. Uhum. Muito bem, acho que tá claro para os alunos, né, teacher? Não, eu acho sim, que todo mundo, se tiver dúvida, também pode falar com a gente durante as aulas, né? Ah, perguntar uma coisinha aqui, outra ali, a gente vai sempre responder. Se não conseguir falar com a gente responde os e-mails. Nós dois teremos acesso a esse e-mail, então a gente pode estar respondendo para todo mundo. All right. Teacher Joana, I think that's it. Thank you very much for sharing the screen with me. And, thank you. Yeah, so a few final words. Yeah. People, get a move on.
Vamos lá, gente, se empolgando para a gente fazer um Halloween muito legal esse ano, hein? Tô apostando, tô contando com vocês, a gente vai ficar muito feliz de receber os vídeos e as fotos de vocês. Eu já tô entrando no clima, ó. Ah, ele tá já, é o Batman. Yeah, Oi? Eu acabei de chegar de Gotham City aqui. Uhum. Me impressionei com a Ilha da Magia, com o Saci Pererê, com a Mula Sem Cabeça. Enfim. Olha, Batman, você vai se surpreender com esse nosso talent show. Ah, eu quero conhecer. Eu vou estar lá. O Batman e eu, Batman, sou presença confirmada nessa com parte. Certeza. Ok, thank you very much, Teacher Joana. Thank you, everybody. Thank you, Teacher Isaac. Bye, okay. Bye. Bye-bye, everyone. Bye-bye.